pessoal, bom, eu tô aqui no meu ateliê, mas o vídeo de hoje não vai ser sobre costura. O vídeo de hoje vai ser sobre pão. Bom, eu sei que nessa pandemia todo mundo fez todas as receitas de pão possível, mas hoje eu venho aqui dar uma receita de um pão rústico, estilo italiano, que não demora tanto quanto os pães realmente italianos, tá? É pão italiano, não é o pão italiano. E eu vou aproveitar que eu tô fazendo esse vídeo sobre esse pão e já vou também dar uma ideia para vocês usarem esse pão, tá? Vocês podem usar esse pão como uma tábua de frios. Acredite, eu fiz, ficou lindo e além de tudo eu ainda comi o pão que estava ali levando os frios, né, naquele momento. Então, eu vou colocar aqui no vídeo, vou botar o vídeo do pão, fazendo pão. E no final eu vou mostrar a vocês a tábua de frios que eu fiz nesse pão, tá bom? Então, espero que vocês gostem, que vocês curtam, né? Compartilhe o vídeo, que salve aí numa playlist para vocês assistirem mais tarde. E se inscrevam no canal, né? Por favor. Bom, para fazer esse pão, você vai precisar de 400 gramas de farinha de trigo, uma colher de sopa de sal, uma colher e meia de sopa de açúcar, fermento, né, biológico seco e 250 ml de água morna. Numa vasilha grande, eu vou colocar a farinha. Dessa farinha que eu coloquei aqui, eu vou tirar 2 colheres e deixar aqui nesse bowl, que eu vou fazer a esponja aqui, tá? Nessa farinha que foi aqui, eu vou misturar o sal. E nessa farinha que foi aqui, eu vou pôr o açúcar e o fermento. A esponja do pão nada mais é do que a fermentação do fermento, tá? A gente vai fermentar o fermento aqui, deixar ele agir e depois vai misturar nessa farinha para poder fazer o pão. Então, eu vou botar um pouco de água, só um pouco, não precisa pôr toda, é só para misturar. Ó. E ele vai virar essa massinha, tá vendo? E agora eu vou reservar por 20 minutos. Vou botar um pano em cima e depois eu venho aqui para poder fazer a mistura com a farinha, tá bom? Bom, então passaram 20 minutos e eu vou mostrar a vocês a minha esponja como é que tá. Ó. E agora nós vamos começar a misturar aqui nessa farinha. Vou misturar aqui a farinha para o sal poder se misturar, né? Eu abro um buraquinho aqui no meio, eu vou colocar minha esponja. E agora vai misturando a farinha. E a água morna. Vai botando de pouquinho, que é pra poder você chegar na consistência certa, né, do pão. No começo eu vou misturando assim com a colher, mas a gente vai já botar a mão aqui na massa. Você vai juntando a massa e apertando assim, ó. A gente chama de sovar, para poder ficar a massa homogênea. Você aperta e vai pegando mais farinha da vasilha. Vai apertando assim para poder ativar o glúten, né, da farinha.
farinha, a elasticidade. Quando você sentir que a massa já tá assim, ó, bem unida, você vai abrindo para pegar o máximo de farinha possível, porque esse é um pão rústico, então ele tem tendência a ser, ter a massa mais dura, tá? Às vezes a gente vai só mexendo e ele não consegue absorver a farinha da vasilha, então a gente abre assim, ó, e aí tenta pegar a farinha que tá sobrando. Nesse ponto aqui eu já vou botar na bancada. Vou derramar aqui um pouquinho dessa farinha aqui para poder sovar. Eu sovo o pão assim, só apertando, empurrando, sem precisar fazer muita força, você só empurra a farinha contra a bancada, tá? Bom, quando você conseguir unir toda a massa e ela tiver assim, ó, macia, ela está macia, está modelável. Agora você vai botar ela para fazer um descanso de 1 hora, tá? Não precisa se preocupar com o formato dela agora. Você faz só uma bolinha assim e bota dentro de uma vasilha com um pano úmido em cima e pode deixar, por exemplo, dentro do micro-ondas crescendo por 1 hora. Na hora de tirar, ela não vai grudar na vasilha, entendeu? Bota só um pouquinho de farinha assim no fundo. Põe ela, esse pano eu vou umedecer. Vou colocar aqui em cima e vou guardar aqui no micro-ondas. 1 hora depois do primeiro descanso. Agora a gente vai modelar, fazer uma pequena sova, tá? E vai modelar o pão já do jeito que a gente vai querer assar e botar na assadeira. Então, vou polvilhar aqui. Vou assar nessa assadeira aqui, nessa baixinha. Foi o que eu achei mais fácil. Ó, tirar o pão. Está com bastante ar dentro, mas aí ela vai crescer novamente. Então, eu vou modelar. Vou abrir assim. Vou começar a fechar ela. E aí eu vou fechando ela, formando essa bolinha, porque eu vou querer o pão mais ou menos nesse formato. Só que eu quero ele mais compridinho assim. Tô apertando. Vou querer um pão compridinho assim, tá? Vou botar aqui nessa assadeira, vou botar azeite no fundo, ou óleo, ou qualquer outra gordura que você queira botar. E vou deixar descansar de novo por mais 1 hora, tá bom? É um pão um pouco demorado, mas é como eu já disse, é um pão rústico. Pra descansar dentro do forno fechado ou no micro-ondas, mas eu vou deixar o meu no micro-ondas. Bom, o pão terminou de crescer. Agora eu vou fazer um corte aqui em cima com uma gilete, fazer um corte em cruz, assim, e vou levar ao forno para assar. E vai terminar de crescer lá no forno. Eu acho que leva uns 25 a 30 minutos com o forno pré-aquecido e a gente vai assar em fogo baixo, tá bom?
180, 200 graus. Eu sei que é a hora certa de tirar quando o pão em cima tiver todo douradinho, da cor que eu quero. 25 minutos. E olha aí como tá bonito. Se quiser, dá pra deixar mais um pouquinho pra ele ficar mais douradinho. Acho que eu vou deixar uns 5 minutinhos. Olha o pão pronto. A casca tá bem crocante. E aqui está o nosso pão rústico.